Aí o porto está movimentado, cheio de manobra. Eu acabei de fazer um transbordo, sair de uma lancha para outra, para sincronizar as manobras. Aí, um naviozinho papacarro, maluco. Vem comigo. Vamos ver se a gente acha um Porschezinho aí dentro. Amigo! Parou a proa. Parou a proa. Parou a proa. Só popa agora com tudo. Proa, toda força. Proa, toda força. Guinchos e precisa. Eficiência em toda a manobra. Fantástico. Vizinho vai para Port Elizabeth, South Africa. Vai com Deus, meu. Aí, ó, isso daqui é uma galera aí, ó, tudo prático novo, tudo praticante aí. E agora bateu o vento fresco, chegou o fresco aqui. Aí, essa galera aí, ó. Hoje vai ser um almocinho de graça. Opa. Graças a Deus, aí. Vai com a galera.